Esta é a história de um garotinho comum chamado Charlie Bucket. Ele não era mais rápido, nem mais forte, ou mais inteligente que as outras crianças. A família dele não era rica, nem poderosa ou influente. Na verdade, eles mal tinham o que comer. Charlie Bucket era o menino mais sortudo do mundo. Ele só não sabia disso ainda. Charlie. A pecinha que eu queria. Que pecinha era? A cabeça do Willy Wonka. Ficou igualzinho. O senhor acha? Eu acho. Eu sei que ficou. Eu vi o Willy Wonka com meus próprios olhos. Eu trabalhei para ele, sabia? Foi? Foi. É claro que naquela época eu era muito mais jovem. Willy Wonka começou com uma única loja na rua Cherry. Mas o mundo todo gostou dos doces dele. O homem era um gênio. Você sabia que ele inventou um jeito novo de fazer sorvete de chocolate que fica gelado por horas fora do congelador? Você pode até deixar no sol num dia de calor e ele não derrete. Isso é impossível. Só que o Willy Wonka inventou. Pouco depois, ele decidiu construir uma fábrica de chocolate. A maior fábrica de chocolate da história.
50 vezes maior que qualquer outra. Mas Willy Wonka enfrentava seus próprios problemas. Todos os outros fabricantes de chocolate tinham inveja do Sr. Wonka e começaram a mandar espiões roubar as receitas secretas. O Sr. Geleboia começou a produzir um sorvete que nunca derretia. O Focinaldo apareceu com um chiclete que nunca perdia o gosto. Depois, o Lesmoloide começou a produzir chicletes que faziam bolas de tamanhos absurdos. A roubalheira era tanta que um dia, sem avisar, o Sr. Wonka mandou todos os trabalhadores dele para casa e anunciou que ia fechar a fábrica de chocolate para sempre. Mas não fechou para sempre. Está aberta agora. E parecia que ela ia ficar fechada para sempre. Então, um belo dia, vimos fumaça saindo das chaminés. A fábrica voltara a funcionar. E o senhor voltou para lá? Nem eu, nem ninguém. Mas deve ter gente trabalhando lá. Então, quem opera as máquinas? Alguém já perguntou ao senhor Wonka? Não foi visto por mais ninguém. Ele nunca sai. A única coisa que sai daquele lugar é o chocolate, já embalado e endereçado. Eu daria tudo na vida para entrar lá mais uma vez apenas e ver como ficou aquela maravilhosa fábrica. Boa noite, vovô Tio. Naquela mesma noite, o impossível já começara a acontecer. Caros cidadãos do mundo, eu, Willy Wonka, decidi permitir que 5 crianças visitem minha fábrica este ano. Além disso, uma dessas crianças vai receber um prêmio especial, melhor do que tudo que possam imaginar. 5 convites dourados foram escondidos dentro de 5 embalagens de barras de chocolate Wonka. As 5 barras podem estar em qualquer lugar, qualquer loja, qualquer rua e qualquer cidade de qualquer país do mundo. Alguns dos 263 troféus e medalhas que minha Violet ganhou. Eu masco chiclete, sempre. Mas quando soube desses convites, larguei o chiclete e mudei para chocolate. Ela tem muita determinação. Eu não sei a quem puxou. Sou campeã júnior de mascar chiclete. Esse que estou mascando nesse momento, eu masco ele há 3 meses seguidos. Isso é o recorde. É claro que eu também ganhei troféus. A maioria como baliza. Aqui diz que uma criança vai ganhar um prêmio especial. Melhor do que o dos outros? Eu nem ligo para quem sejam as outras 4. Quem vai ganhar? Claro que sou eu. Diga por quê, Violet? Porque sou uma vencedora. Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet and mouse goes squeak. Cow goes moo, the frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say?
go slowly.
qual é. Diga, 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 sim. Chiclete. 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 Opa, opa, yeah. Estar comendo Wonka Bar quando provar algo que não seja chocolate, nem coco, nem avelã, nem amendoim, nem nozes, nem crocante, nem caramelo, nem confeitos. Daí eu olhar e eu achar o convite dourado. Augustus, como você comemorou? Eu comer mais chocolate.
fiz foi rastrear as datas de fabricação, calcular os atrasos e derivar pelo índice Nikkei. Qualquer retardado faz isso. Morre! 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 No final, eu só precisei comprar uma barra de chocolate. E qual foi o gostinho? Eu não sei. Detesto chocolate. Player 2 defeated. Congratulations! This game's winner is Kirby! Comprar todas as barras Wonka que vi pela frente. Milhares delas.
centenas de milhares. Cadê meu convite dourado? Eu quero meu convite dourado. Sim, cavalheiros. Detesto ver minha filhinha infeliz daquele jeito. Eu prometi continuar a busca até poder dar o que ela queria. Eu sou do ramo de nozes, entende? Então disse às minhas operárias. Bom dia, senhoras. A partir de agora, podem parar de descascar nozes e começar a desembrulhar barras de chocolate. Ter mais uma chance de encontrar o último convite.
Quer mesmo gastar seu dinheiro com isso, vovô? É claro que quero. Aqui. Um chocolate delícia, crocante e cremoso, por favor. Pronto, aqui está. O convite russo é falso. Que gente, cara de pau. E como falsificar um convite? Vai entender. Thank you.
Você achou o último convite dourado do Wonka? E foi na minha loja! Escute, eu compro de você. Eu lhe dou $50 e uma bicicleta nova. Ficou maluco? Eu dou a ele $500 pelo convite. Me vende seu convite por $500, meu jovem. Nem pensem nisso. Deixe ele em paz. Escute, não dê o convite para ninguém. Leve-o direto para casa, entendeu? Obrigada. Charlie, podem deixar isso comigo. Não perca tempo, Charlie. Vá lavar o rosto, penteie o cabelo, lave as mãos, escove os dentes, assone o nariz. Leia em voz alta. Vamos ouvir direito o que ele diz. Meus parabéns ao feliz ganhador do convite dourado do Sr. Willy Wonka. Meus sinceros cumprimentos e agora peço que você venha até minha fábrica para ser meu convidado por todo um dia. Eu, Willy Wonka, vou conduzi-lo pessoalmente pela fábrica, mostrando tudo o que há para ver. E depois, quando for a hora de partir, você será levado para casa por uma fileira de caminhões. Todos eles carregados com todo o chocolate que virá a comer. E lembre-se, uma das 5 crianças sortudas receberá um prêmio extra acima de qualquer expectativa. E aqui estão as instruções. No dia 1º de fevereiro, esteja no portão da fábrica às 10 da manhã em ponto. Até lá... Willy Wonka. Entrem, por favor. Podem se aproximar. Fechem os portões. Caros visitantes, é com grande prazer que os convido à minha humilde fábrica. E quem sou eu? Bem.
chocolate com limão, chocolate com avelã, chocolate com maçã, chocolate com caqui, chocolate com kiwi, chocolate pra comer, chocolate pra exagerado no meio, mas aquele final foi uau! Quem é você? Ele é Willy Wonka. Jura? Bom dia, estrelinhas. A Terra diz olá. Caros convidados, saudações. Bem-vindos à fábrica. Eu aperto suas mãos com carinho. Meu nome é Willy Wonka. Não devia estar sentado ali? É que eu não poderia ver o show direito de lá, poderia, garotinha? Senhor Wonka, não sei se o senhor vai se lembrar de mim, mas eu trabalhei muito tempo aqui na fábrica. Você era um daqueles espiões desprezíveis que todos os dias tentavam roubar a obra da minha vida e vender para aqueles parasitas imitadores de meia tigela? Não, senhor. Então ótimo, seja bem-vindo. Vamos lá, crianças. Não quer saber nossos nomes? De que isso adiantaria? Venha logo, há muito o que ver. Podem deixar os casacos em qualquer lugar. Como? Eu tenho que manter aquecido porque meus operários estão acostumados com um clima bem quente. Eles não suportam o frio. Quem são eles? Tudo a seu tempo. Senhor Wonka, sou Violet Beauregard. Eu não ligo. Mas devia ligar, porque sou eu quem vai ganhar o prêmio especial no fim. É, você parece bem confiante. Confiança é tudo. Sou Veruca Salt. É um prazer conhecê-lo, senhor. Eu sempre pensei que Veruca fosse um tipo de verruga que dá na sola do pé. Eu sou Augustus Gloop. Eu adoro chocolate. Já percebi. Eu também. Eu nunca esperei que tivéssemos tanto em comum. Você. Você é Mike TV. Você foi o pestinha que invadiu meu sistema. E você só teve sorte de estar aqui, não foi? Vamos continuar. Quer comer chocolate? Quero. Então devia ter trazido um. Vamos ser amigas. Grandes amigas. Esta é uma sala importante. Percam a cabeça.
Não fiquem muito ansiosos. Procurem manter a calma. É maravilhoso. O que disse? Ah, sim. É maravilhoso. Cada gota do rio é chocolate derretido na melhor qualidade. A cachoeira é o mais importante. Ela mistura o chocolate com perfeição, deixando leve e aerado. Vocês sabiam que nenhuma outra fábrica do mundo mistura chocolate com uma cachoeira, meus queridinhos? Podem acreditar no que eu digo. Gostaram do meu gramado? Provem da minha grama. Por favor, uma folhinha, à vontade. É tão deliciosa, é tão bonita de ver. Podemos comer a grama? É claro que podem. Tudo neste espaço é comestível. Até eu sou comestível. Mas isto seria canibalismo, meus queridinhos. E é visto com maus olhos por muitas sociedades. É. Divirtam-se. Vamos. Brinquem. Vai. Ele falou: divirta-se. Guardar o chiclete. Por que não abre outro? Porque daí eu não seria uma campeã. Seria uma perdedora, como você. O que que é? É um homenzinho. Bem ali, perto da cachoeira. Quem são eles? São gente de verdade? Claro que são de verdade. São lupa-lupas. São trabalhadores fantásticos. Ah, mas eu vou logo avisando. Eles são muito brincalhões. Sempre pregando peças. Ô, rapazinho! O meu chocolate não pode ser tocado por mãos humanas. Ah! Augusto! Não! Eu acho que vão cantar uma musiquinha pra gente. Coisa que só fazem em ocasiões especiais, é claro. Eles não têm plateia há muito tempo. Long ago on the road, I got what they waiting for. All right.
with your soul, just tell him I ain't laying low. You was never really rooting for me anyway. When I'm back up at the top, I wanna hear you say, you don't run from nothing, dog. Get your soul, just tell him that the break is over. Meus parabéns! Não são as gracinhas, não são os amores. Sala de invenções. Agora atenção, porque esta é a sala mais importante de toda a fábrica. Então, todos vocês se divirtam, mas não toquem em nada. Tá bom? Vamos, vamos. Xerefe, xerefe. Ô, senhor Wong, o que é isso? Ah! Eu vou mostrar a vocês. Obrigado. Estas são as balas sem fim. São para crianças que recebem muito pouca mesada. Você pode chupá-las o ano todo, que elas nunca ficam menores. Não é genial? Parece chiclete. Não. Chiclete é para mascar. Se tentar mascar uma dessas balas sem fim, vai quebrar todos os seus dentinhos. Elas têm um gosto esplêndido. Vejam isso. Só faz isso, então? E você sabe o que é isso? É chiclete. É, uma lasca do mais incrível e sensacional chiclete de todo o universo. E por quê? Sabe por quê? Porque esse chiclete sozinho vale por uma refeição completa. Seria o fim de todas as cozinhas e cozinheiros. Um único tablete do chiclete mágico do Wonka. E é tudo que você vai comer no café da manhã, almoço e jantar. Este chiclete aqui é de sopa de tomate, rosbife e torta de amora azul. Parece delicioso. Parece esquisito. Parece meu tipo de chiclete. É melhor não experimentar. Ainda falta uma coisinha ou outra. Eu sou recordista mundial de mascar chiclete. Não tenho medo de nada. É incrível! Sopa de tomate. Sinto descendo pela minha garganta. É, vai falando. Minha jovem, talvez fosse melhor... Está mudando. Rosbife com batatas coradas, crocantes e manteiga. É, eu só estou meio preocupado com... Torta de amora azul com sorvete. Essa parte. O que é isso no nariz dela? Como assim? Bom, eu disse que não estava no ponto, porque fica meio esquisito quando chega na sobremesa. É a torta de amora azul que faz isso. Eu sinto muitíssimo. O que é que isso fez comigo? Ela está inchando. Tá virando amora. Olha, eu já testei em uns 21 palumpas e todos eles viraram amoras. Tão estranho. Atenção, está no ar. A senhorita Borrega não se cansa de ficar mastigando, mastigando, mastigando sem parar. Mastigando sem parar. Mastigando sem parar. Mastigando sem parar. Yeah.
já inchou de tanto que ela mastigou. Bochechas grandes como um sino, o queixo igual ao violino. Mastigando sem parar, mastigando sem parar, mastigando sem parar. Cada dia cresce mais mandíbulas fenomenais. Baita mordidão, a língua cortarão. Por isso a gente vai tentar salvar a pobre boca. Mastigando sem parar, mastigando sem parar, mastigando, mastigando, mastigando sem parar. I can't take it no more. I've got to have more tonight. This feeling so strong. I'm putting you on tonight. Night, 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 night. Let's go. Baby, take a seat. Eyes on me. This is my show. Your one and only pleasure. I'll take two days to leave. Let us be crazy and me. Baby, let's go. Watch me apply the pressure. I'll take two days to leave. It's Britney, bitch. Rolem a senhorita Beauregard até o barco e levem ela para a sala de socos imediatamente, tá? Eles vão espremê-la, que nem uma espinha. Eles têm que tirar o suco dela rapidinho. Sala de seleção de nozes. São especialmente treinados para tirar as nozes das cascas. Ah, porque só esquilos tiram a noz inteira quase todas as vezes. Vejam como eles batem em cada uma com os dedinhos para ver se ela não está ruim. Ah, vejam, vejam. Eu acho que aqui ele pegou uma estragada. Papai, eu quero um esquilo. Me compra um esquilo desses, eu quero um. Viruca, querida, você já tem muitos mascotes. Eu só tenho em casa um pônei, dois cães, quatro gatos, seis coelhinhos, dois periquitos, três canários, um papagaio verde, uma tartaruga e um hamster pra lá de velho. Eu quero um esquilo! Está bem, minha filha. O papai vai comprar um esquilo assim que for possível. Mas eu não quero um esquilo qualquer. Eu quero um esquilo treinado. Muito bem. Senhor Wonka, quanto o senhor quer por um desses esquilos? Diga o seu preço. Não, não. Estão à venda. Ela não vai ter um. Papai. Desculpe, querida. O senhor Wonka não está sendo sensato. Se não quer me dar um esquilo, vou pegar um eu mesma. Menininha. Menininha, eu... Não toque nas nozes dos esquilos. Eles ficam muito bravos. Eu quero você. O que estão fazendo? É, eles estão vendo se ela presta ou não presta. Ai, que horror. Ela é uma noz estragada, que pena. Para onde as nozes estragadas vão, o duto de lixo.
assalto, a sem noção. Desceu pra dentro do lixão. E lá embaixo vai achar amigos novos pra brincar. Amigos novos pra brincar. Amigos novos pra brincar. Se quer exemplo, aqui vai um. Cabeça e rabo de um atum. Uma ostra de um pirão qualquer. Um bife que ninguém mais quer. E outras coisas sem valor, mas todas com o seu fedor.
Acaba de ser informado que o incinerador quebrou. Deve ter umas 3 semanas de lixo para amortecer a queda deles. Bom, vamos em frente. Da minha mais recente e maior invenção. A televisão chocolate. Um dia eu pensei assim, ora, se a televisão pode dividir uma imagem em vários milhões de pedacinhos, mandá-los unindo pelo ar e reagrupá-los do outro lado, por que não pode fazer o mesmo com o chocolate? Por que eu não posso mandar uma barra de chocolate pela televisão prontinha para ser comida? Você não entende nada de ciência. Primeiro, existe uma grande diferença entre ondas e partículas. Segundo, a quantidade de energia usada para converter energia em matéria equivale a 9 bombas atômicas. É mentira! É sério. Eu não entendo uma palavra do que você diz, garoto. Tudo bem. Eu agora vou enviar uma barra de chocolate de um lado da sala para o outro, pela televisão. Pelo ar acima de nossas cabeças em milhões de pedacinhos. Venham aqui! Venham, rápido, rápido, rápido! Observem a tela. Lá vem ele. Vejam. Meg. É só uma imagem na tela. Seu medroso. Pega você. Vai lá. Só esticar a mão e pegar. Vai, pega. Pela madrugada. Vai, come. É uma delícia. É a mesma barra. Ela só ficou menorzinha com a viagem, só isso. É uma delícia. É um milagre. Imagine só. Você sentado em casa vendo televisão e de repente um comercial entra na tela com uma voz que diz: chocolates Wonka são os melhores do mundo. Se você não acredita, prove agora mesmo. Daí você estica sua mão e pega. Gostaram da ideia? Pessoas também? Por que eu iria querer mandar pessoas? Elas não têm um gosto bom. Será que você não percebe o que inventou? É um teleportador. É a invenção mais importante da história do mundo. E você só pensa em chocolate. Você acha que ele é um gênio, mas é um idiota. Mas eu não sou. Ô, rapazinho, não aperte o meu botão. Vamos até a televisão para ver se achamos. Eu só espero que nenhuma parte fique para trás. Ah, bom, é que às vezes só metade dos pedacinhos acha o caminho. Os canais, eu estou começando a ficar preocupado. Olha ele! Mas a coisa principal, temos que dizer. A coisa principal que diz respeito a todo aprendiz é nunca permitir, nunca tem só ver televisão, nunca tem ser vítima mesmo instalar a idiotice no celular. Nunca tem ser. Nunca tem ser. A mente faz apodrecer e as ideias perecer. E ela vai te transformar numa espalha com mão de mão. Demais, demais, e não consegue entender. E as
não vai voltar pra se me alguém. Bem feito está. Ih, melhor alguém pegar. Socorro! É, parece que ele escapou ileso. Ainda bem. É só me mandar de volta pro outro lado. Não tem outro lado. É televisão, não é telefone. É bem diferente. Mas jovens são flexíveis, eles esticam feito loucos. Vamos esticar que nem caramelo. Puxa, ele vai ficar magrinho. É, eu quero que leve o senhor TV ao esticador de caramelo, tá? Estiquem direito. Vamos lá. Ainda temos muito o que ver. Bom, quantas crianças sobraram? Senhor Wonka, Charlie, meu neto, é o único que sobrou. Quer dizer que só tem você? Só. E o que houve com os outros? Ah, meus parabéns. Quer dizer que você venceu? Você está de parabéns. Está mesmo. Eu estou encantado. Eu tinha esse palpite desde o início. Muito bem. Não podemos perder tempo agora, porque nós temos um número enorme de coisas a fazer antes do fim do dia. Onde é que você mora? É bem ali, naquela casinha. William Wonka. Deu carona pra gente. Já percebi. Ele disse que Charlie ganhou uma coisa. Não foi uma coisa qualquer. Foi a coisa mais incrível que qualquer coisa já foi. Eu vou dar a este jovem toda a minha fábrica. Deve estar brincando. Não, é a pura verdade. Compreendam, há alguns meses eu fiz meu corte de cabelo semestral e eu tive uma estranha revelação. Aquele cabelo branco, eu vi refletido todo o meu trabalho. A minha fábrica, meus queridos umpa-lumpas. Quem iria cuidar de tudo depois de mim? Eu percebi naquele instante. Eu preciso de um herdeiro. E eu consegui, Charlie. Você. Por isso enviou os convites dourados. Aham. O que são umpa-lumpas? Eu convidei 5 crianças até a fábrica e a que fosse menos chata seria a vencedora. É você, Charlie. O que me diz? Está pronto para deixar tudo isso para trás e vir morar comigo na fábrica? Sim, é claro. Quer dizer, tudo bem se a minha família puder ir. Ah, meu caro rapaz, é claro que não. Não pode ser o dono de uma fábrica com uma família pendurada em você, feito um cabide velho. Sem ofensas. Um chocolateiro tem que ser livre e só. Ele deve seguir seus sonhos e que se danem as consequências. Fale para mim. Eu não tive família e sou muito bem sucedido. Se eu for com você para a fábrica, nunca mais vou poder ver minha família? É. Considere isso um bônus. Então eu não vou. Eu não deixaria minha família por nada. Nem por todo o chocolate do mundo. Não entendo. Curioso. Tem outros doces além do chocolate. Desculpe, senhor Wonka. Eu vou ficar aqui. Puxa. Isso é tão inesperado e estranho. Mas já que é assim, eu vou embora. Você está certo do que quer? Estou sim. Tudo bem. Adeus. Na manhã seguinte, Charlie ajudou seus pais a consertar o buraco no telhado. Vovô Joe passou o dia todo fora da cama. Não estava nem um pouco cansado. A situação nunca fora tão boa para a família Bucket. O mesmo não podia ser dito de Willy Wonka. Eu não consigo compreender.
doce sempre foi a única coisa de que tive certeza e agora eu não estou certo de nada. Eu não sei que sabores fazer, eu não sei que ideias tentar, eu estou me contradizendo. Isso é uma loucura. Eu sempre fiz todos os doces que sinto vontade. Então é isso, não é? Eu faço o doce que sinto vontade. Como me sinto péssimo, os doces saem péssimos. Chocolates não estão vendendo bem. Mas eu imagino que ele seja um excêntrico que mereça isto. É. É mesmo? Conheceu ele? Conheci. Achei ele bacana no começo, mas no fim ele não era tão legal. E tinha um cabelo engraçado. Não, eu não tenho, não. O que veio fazer aqui? É que eu não me sinto bem. O que faz você se sentir melhor quando está péssimo? Minha família. Ah. O que você tem contra a minha família? Não é só a sua família, é toda a ideia de... Eles vivem dizendo o que você deve e o que não deve fazer. Isso atrapalha muito a criatividade. Geralmente, eles só tentam proteger porque amam você. Se não acredita, por que não pergunta? É a quem? A meu pai? Nem pensar. Pelo menos não sozinho. Quer que eu vá com você? Ei! Mas que boa ideia! Quero! Vocês têm hora marcada? Não, mas é uma emergência. Abra. Ora, então vamos ver os estragos feitos. Céus, não vejo cúspides como essas desde... Desde... Todos esses anos, sem passar fio dental. Nenhuma vez. Foi neste dia que Willy Wonka repetiu a oferta dele para Charlie, que aceitou com uma condição. Que tal pequenas pipas de framboesa? Com rabiola sabor anis. Eu acho que nós vamos nos entender, Charlie.
No final, Charlie Bucket ganhou a fábrica de chocolate. Mas Willy Wonka ganhou um prêmio melhor ainda. Uma família. E uma coisa é mais do que certa. A vida nunca foi tão doce. Don't shine a light on. Come and set me. Come shine a light on. Come and set me. These chains on me won't let me be. You've got the keys. Come set me free.
Obrigada, gente. Olha, apesar dos problemas técnicos, a gente fez o melhor que a gente pôde. Isso aqui é trabalho de um fruto de muito amor, né? A gente passou 2 anos tão difíceis e a gente fazer esse espetáculo hoje é muito especial, é muito emocionante. E que nem uma mãe me disse um dia, o show tem que continuar. Eu só tenho gratidão por esses bailarinos. Sem vocês nada disso seria possível. E claro, gente, os pais, essa família linda. Como eu já falei, vocês são os melhores, hein? Valeu, obrigada. Pessoal da técnica, muito obrigada. Aos convidados que vieram me prestigiar o estúdio. Minha professora de dança tá aí, Jeane. Minha primeira professora de dança. Olha que coisa linda, né? Vamos vir todo mundo aqui pra gente fazer uma foto? Giovanni, meu braço direito, muito obrigada. Essa parceria incrível, os professores, cadê a Priscila, Walter? Ah, gente, é tanta gente pra agradecer. Não.